Galera, presta atenção nisso aqui, ó. Aqui nós temos bacon, bucho, tripa, isso é dobradinha, calabresa. Ali eu tenho a mulher. Ei, gatinha, dá um salve aí. Como é que é o salve aí? Da paz. Aqui é o beija. Manda um salve aí, beija. Salve pra galera aí, Dinho. Beija falou, acabou de acordar, já tá tudo. Mala rasgada. Cadê o pijama? Só o shortinho de São Paulo. São Paulo, é? Acho que é, né? Vermelho com branco e preto. Vai comer que eu tô com fome. Pois é, galera, estamos aqui. Televisãozinha lá, aquela televisãozinha quebra-gás, viu? Quebra-gás, mas também quando liga ela, até as luzes apaga. Mas é boa. Daquela sentadinha que tu tem. Volta, neném. Volta, neném. Neném, Tá com essa música na cabeça desde ontem, né? neném. É, claro. Canta a outra parte. Sei não. É igual eu começar a música. Tá igualzinho tu, beijo. Beber todas, né, A beijo? mulher aqui se empolgou nessa música nova do DJ. DJ Ives. Essas cachaças aí não tá E deixando beijo o DJ Ives e o DJ Guga. Tá estourado na internet aí, ó. daquela sentadinha que tu tem. Volta, bebê. Volta, bebê. Como É é que. assim, ó. Vou fazer Vai, com a vai. coreografia. Peraí. Faz cantando. Falou que te mandou um cantor, foi? Tu tem ele no Tô com WhatsApp, é? saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta, neném. Volta, neném. Essa coreografia lá é do Daniel, né? Acho que é. É Daniel, professor Daniel? É. Saudade daquela sentadinha que tu tem. Volta, neném, tchau, deixa eu comer. Vem, beija-flor, tomar café. Ó, oh, meu Jesus. Vou Ó, oh, mandar um bebê judiação. todinho pra beira do lago hoje. Mas, gente, daqui dá pra ver o lago. Pra beira do Eu tô na lago. cozinha. Eu tô na cruzinha, Vou ó. pra beira do lago hoje. Eu vou estrear os meus conjuntinhos. Ó, tô na cozinha. Aqui é da minha cozinha, viu, gente? Ó o lago lá, ali é um lago, ó. Ó, árvore embaixo e árvore em cima. E o lago no meio. Ah, sério? A janela é aquela ali, ó, que eu tava mostrando pra vocês. É isso aí, um abraço. É verdade. Pois é, Saudade. também não, Aquela só sentadinha falava, que né? tu tem. Tem que Volta, acabar. bebê. Volta, bebê. Deixa eu comer, né? Só sabe cantar assim, só essa parte. É a parte do TikTok. Abraço, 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 abraço. A parte do TikTok é assim.